Você provavelmente caiu nesse vídeo porque em algum momento apareceu a mensagem para você de dispensa de seleção, né? Aliás, o que que acontece? Por que que você recebeu essa mensagem? E quais são os próximos passos para você que está desesperado à procura de informação? Fala galera, Lopes na área para trazer mais um vídeo aí informativo para vocês. Nessas duas últimas semanas, né, desde a minha última postagem do meu vídeo lá no YouTube, no Facebook, meu Instagram, meu Facebook e os comentários nos vídeos lotou muitas mensagens. Então eu vou deixar aqui a imagem aqui do lado, tá? Num passe de mágica. Se você recebeu essa mensagem de dispensa de seleção, né, ou pré-dispensa de seleção, aliás é mais ou menos na ordem assim, né? Pré-dispensa de seleção, depois ela muda a mensagem e vira dispensa de seleção. Se você recebeu exatamente essa mensagem, você direto e reto com você, talvez não seja a mensagem que você gostaria de ouvir. Mas antes disso, né, para você que ainda não me segue no, nas redes sociais, vou deixar aqui meu Instagram, meu Facebook, a galera sempre me manda mensagem e todas as dúvidas que eu tiro de lá, geralmente eu faço um vídeo. Então, se você tem uma dúvida, esse é o momento exato para você ir lá, me seguir e eu trazer aí em formato de vídeo. Talvez fica melhor até a comunicação entre eu e você, beleza? Então, voltando ao assunto, né? Lá no início do ano eu chego e falo que 2 milhões de jovens precisam se alistar nesse período aí de janeiro a junho. Só que é o seguinte, nem todos, né, nem todos conseguem servir. Quando eu digo nem todos, eu digo que só 10% de todo esse montante, né, de todo esse efetivo, conseguem incorporar nas Forças Armadas. E juntos são Exército, Marinha e Aeronáutica. Então vocês percebem que existe um grande volume, né, uma massa aí de jovens que vão se alistar e não vão conseguir até a etapa final, que seria servir, né, a incorporação, né, o prêmio da incorporação. Então, partindo desse princípio, sabemos que é real, você provavelmente não vai conseguir. O Exército tem uma grande triagem, né, as Forças Armadas, elas vêm inovando com o sistema de alistamento do online. Então, eles têm uma certa triagem bem avançada, digamos assim, para economizar alguns tempos e fazer o processo de alistamento de forma mais dinâmica. Então, se você nessa parte já recebeu essa dispensa de seleção, você não consegue dar continuidade no processo de alistamento. E lembrando que, independente das etapas, você sempre estará sujeito a essa dispensa. Você pode sempre estar indo para categoria de dispensa da incorporação, exceto contingente no geral. Então, galera, não fique triste se você recebeu essa mensagem. Talvez não seja o momento, talvez não seja esse o seu destino. Comenta aqui embaixo, seja aqui no YouTube ou no Facebook, quando que você recebeu essa mensagem e se você gostaria de estar servindo as Forças Armadas. Comenta aqui embaixo, ah, eu gostaria de ter servido, ah, eu prefiro, não era o momento, estou focando mais para o concurso militar. Comenta aqui embaixo quais são os seus objetivos. Qual foi sua relação quando você recebeu essa mensagem? Porque eu vejo muitas histórias interessantes aqui no YouTube, né? Aqui tanto no YouTube quanto no Facebook, e a gente está criando uma comunidade tão legal. Eu gosto de estar sempre próximo aí desse contato aí que eu tenho de vocês aí, que vocês me permitem estar participando sempre que possível, tá bom? Eu gostaria de estar lembrando a todos vocês que esse não é o fim da linha, né? Então, volto a dizer, não é a única oportunidade que tem para a carreira militar ou para as atividades militares. Se você quer apenas essa experiência, queria só aquela a experiência e não precisar, né, fazer um concurso público, esse não é o fim da linha. As Forças Armadas, o Exército, a Marinha Aeronáutica têm diversas formas de ingresso. Então, se vocês quiserem, podem comentar aqui embaixo também qual que é o vídeo que vocês gostariam que eu trazesse aqui pro canal de militar temporário, sargento, tenente. Qual que é o vídeo, né? O que que vocês buscam na internet quando o assunto é militar? Se esse é um sonho seu, você quer somente essa experiência, saiba que as Forças Armadas têm muitas opções para vocês, tá? E tem muitas até que eu tenho certeza que 5% aí da galera que me assiste conhece. Então, galera, não é o fim da linha. O próximo passo agora é você ir até uma junta militar,
muita gente está com problema de solicitar, fazer um agendamento na junta militar pelo site. Então a minha sugestão é, vá até uma junta militar, pesquisa qual que é a junta militar do seu bairro, né, da sua residência, mais próximo da sua residência, dirija-se, né, até o local e solicite a reservista. Aliás, reservista não, porque vocês não serviram, então vocês vão receber o CDI, que é o Certificado de Dispensa de Incorporação, beleza? Então eu vou ficando por aqui, comenta aqui embaixo se você gostou desse vídeo, seja aqui no YouTube ou no Facebook, e compartilha para aquela galera que tá em busca dessa mensagem, tá desesperado em busca dessa mensagem, compartilha no grupo do WhatsApp, nos grupos do Facebook, eu tô sempre ativo em alguns grupos lá, beleza? Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, não se esqueça de deixar o like, curtir esse vídeo que vai ser muito importante, eu te vejo no próximo vídeo sobre a seleção complementar que vai acontecer agora em julho, pra galera que vai servir agora em agosto, beleza? Valeu, falou e até a próxima!